essa Paloma, sou do sétimo A e eu estou aqui com minhas amigas Tati Ellen. Oi, eu sou do sétimo C. Com minha amiga Ana Emanuele, do sétimo C. E essa é minha amiga Ana Lívia, do sétimo A. E a gente vai estar fazendo uma paródia dos portugueses chegando ao Brasil. E a Ana Emanuele vai estar utilizando o celular com música de fundo. E a Ana Lívia vai estar utilizando esse joguinho que eu tinha em casa e a gente botou pedra dentro. Lembrando que a música é de Galileu. Então vamos lá. A chegada dos portugueses ao Brasil ocorreu em 22 de abril de 1500. Nesse dia navegando, liderados, desembarcaram na região de Porto Seguro. Permaneceram até 2 de maio de